hipótese mais rápida é o Portela mais um. Se nós, e os números que eu disse é nesse sentido. Se vier a optar por uma decisão que seja iniciar algo onde nada existe, uma situação de Alcochete, Santarém, o que seja, estes números mais do que triplicam. São mais de 20 mil milhões de receita que perdemos. Não vamos ter aeroporto nos próximos 10 anos. O que é que acontece? A CTP faz parte da Comissão de Acompanhamento do novo aeroporto, começamos com os 5 aeroportos, como disse bem, já juntamos mais 2. Marina, a situação é simples. Quanto mais pusermos, mais vai complicar a decisão, mais difícil vai ser. Porquê? Porque todas as decisões vão ter que ser estudadas, como sabe, todas as decisões não, todas as hipóteses vão ter que ser estudadas e, como sabe, o estudo influi quer na parte ambiental, quer na parte económica, quer na parte de financiamento e, portanto, tememos que quanto mais hipóteses venham a surgir, mais difícil seja o trabalho da Comissão Técnica Independente e mais morosidade possamos envolver neste processo. Alguma preferência para a CTP? Não. A CTP há muito tempo que diz o seguinte: decidam, precisamos de um novo aeroporto. A nossa preferência é pela decisão. Não podemos estar, já o disse mais do que uma vez, 50 anos, como tivemos, para decidir um novo aeroporto. É uma vergonha. Estamos a falar da atividade económica que governo ou oposição o disseram em 2022, foi novamente o motor da economia, foi por causa dos resultados do turismo, que foi o primeiro país da Europa, Portugal, que conseguiu recuperar os números de 2019 e até ultrapassá-los. Fizemos 22 mil milhões de receitas, é um grande contributo para a nossa balança comercial. Não podemos ter turistas, uma indústria que cresce cada vez mais, sobretudo a ânsia das pessoas viajarem a seguir à pandemia, e desculpem a modéstia, está tudo bem feito e os turistas não têm onde desembarcar. Isto não faz sentido. A decisão tem que ser urgente.